28 de maio, evangelizar nossa missão. São Germano, homem de oração e escuta. Seu nome quer dizer irmão. Nasceu em 378 na França. Foi muito cedo para os estudos e acabou estudando direito em Roma. Mas seu grande desejo era o de viver o Santo Evangelho. E foi pautando a sua vida na palavra do Senhor. Homem de oração e escuta, era dócil e pronto para renunciar a si mesmo e optar pelo querer de Deus. Germano foi visitado pela Divina Providência, foi eleito governador da Alta Itália, mas de repente, com a morte do bispo em sua terra natal, o povo e o clero o escolheram bispo. São Germano renunciou à sua vontade e quis a vontade de Deus para a sua vida. Promoveu a vida monástica e a evangelização na França. Foi um apóstolo de Jesus Cristo, cheio do Espírito Santo. Com o exemplo deste santo, aprendemos que precisamos viver como verdadeiros irmãos. São Germano, rogai por nós, evangelizar nossa missão.